Rapaziada, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Mano, hoje é o seguinte, rapaziada, vou mostrar pra vocês como ficou meu som do Fox. Mano, a gente tá com um projetinho da hora de tá montando um som muito massa, velho. A gente vai mostrar ali praticamente um trio, né, rapaziada? A gente vai jogar um módulo de 400 RMS. Minto, hoje a gente vai jogar um falante de 400 RMS, uma corneta da Selênio D250 e um módulo que eu vou mostrar pra vocês, beleza? Tamo junto. Som do Fox. Aí galera, chegando no projetinho do Fox, estamos colocando um som aqui, rapaziada. Tava só com o falantinho da porta. Ó, vou filmar pra vocês verem. Aí, estamos aqui no Chicão Som. Show de bola, excelente profissional. Aí, rapaziada, ó. Ficou bacana o projeto do Fox. Logo vou mostrar mais pra vocês aí. Aí, rapaziada, chegando agora do trampo. Passamos ali, como vocês viram ali no Chicão Sound. Ele preparou nosso carro ali com um somzinho especial. Nossa, o grave tá batendo demais, rapaziada. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês o som batendo. Mano, o som tá batendo, é só grave. Vocês vão curtir. Vai chegar esse caminhão que tá na frente. Então galera, é o seguinte. Hello darkness, my old friend.